Se eu sou um homem, eu preciso de comida. Assim como eu preciso de bebida. Se eu sou um homem, eu preciso armas para lutar, assim como eu preciso de documentos para se pacificar. Se eu sou um homem, eu preciso ideias, assim como eu preciso de ideais. Se a vida é carvão na brasa, então eu sou uma locomotiva. Se a vida é petróleo podre, então eu sou um automóvel. Se a vida é energia elétrica, então eu sou um veículo do futuro. Se a vida é uma cana de açúcar, então
se a vida é diesel no motor. Então, eu sou um trator ou caminhão com rodas gigantes. Se a mente é suja de terra, as mãos também serão sujas de terra. Se a mente fica suja pelo trabalho, então as mãos também.